beleza, meus amigos? Pelo Instagram oficial do Atlético, também pelas demais redes sociais, já estamos com o técnico Jair Ventura, entrevista coletiva após a vitória por 3-0 no jogo de ida das quartas de final do Campeonato Goiano. Pode perguntar. Jair, qual a avaliação que você faz dessa vitória importante, né, e esse resultado que você leva agora para o Goiânia, uma boa vantagem para o jogo da volta? Boa tarde ou boa noite? Boa noite. Boa noite. Boa noite, gente. A gente vem numa sequência muito boa, né? Próxima aí de igualar a maior sequência do clube. Foi dos 72 e 2008, né? Que são 10 vitórias consecutivas, muito difícil. E a gente vem encarando todos os jogos como uma grande final. A gente faz uma vantagem, a gente ganha de 5, ganha de 6 e no outro jogo é a mesma coisa. Estou extremamente feliz com a minha equipe por estar chegando num momento decisivo e apresentando o melhor futebol do nosso ano, mas isso não nos garante, né? Os nossos objetivos, que é o tricampeonato, e já temos outra batalha da Copa do Brasil que vai ser bem difícil também, agora sem vantagem, temos que jogar na casa do adversário e temos que vencer. Então a vantagem de hoje é, a gente não encara como vantagem, a gente vai encarar o próximo jogo como se tivesse iniciado 0-0, com a mesma responsabilidade, com a mesma seriedade que nós encaramos o jogo de hoje, para que a gente possa conseguir o resultado. Mas antes disso, temos uma viagem, mais uma decisão para a nossa equipe, e que a gente possa conseguir chegar à 10ª vitória consecutiva e automaticamente a gente conseguir a classificação para a terceira fase. Jair, 9 vitórias seguidas, né? Agora depois de uma sequência de jogos em casa, agora 2 jogos fora, aqui em Goiatuba, depois lá no Gama. Como que o Atlético chega para mais essa decisão? Né? Como o presidente Adson falou, trabalharam para chegar nessas decisões. Né? Como que o Atlético chega para essa partida? Chegamos forte. A gente sabe que você viu o primeiro tempo, a gente teve o controle total do jogo, os gols não saíram. Então o futebol é assim, cara. Você pode ter o controle do jogo e de repente não vencer. Tivemos o controle do jogo em alguns jogos no início do ano. E vocês me questionaram o porquê de não vencer, né, Natália? Eu falei, porque a bola não entrou. E acontece, num dia você controla o jogo como foi hoje, o controle todo, e não conseguiu os resultados. Mas eu fico feliz pela performance da equipe, a entrega, a seriedade que a gente encara todos os jogos, as mudanças, quem entra consegue manter o ritmo, né? E vem jogadores chegando a cada momento, então cada momento a gente vai ficando ainda mais forte, não só para o objetivo que é o tricampeonato, a Copa do Brasil, mas também uma Série A que vai ser muito difícil. E Jair, agora o Atlético tem esse duelo na Copa do Brasil, mas antes disso chegaram duas peças. Eu queria te perguntar a respeito deles, né? O que, que eles agregam? O Ioni Gonzalez agora já treinando, Gustavo Campagnaro também já se apresenta nessa segunda-feira. O que, que você pode falar desses dois novos reforços? Vai fortalecer ainda mais o nosso grupo, né? Um beirada, um médio ali, né? O Campagnaro, um médio, um cara de qualidade técnica. E o Ioni é aquele cara de força, de velocidade, né? Então vai ser bom pra gente. O treinador ganha mais opções, então é sempre bom. E aumenta a competitividade interna quando a gente vai qualificando o nosso elenco, ele vai ficando mais homogêneo e com certeza a gente vai ficando cada vez mais forte, né? Não só com dentro do campo, né? E também agora, né, com essas chegadas desses atletas, a gente vai se fortalecendo também como equipe, como grupo, porque campeonato você não se ganha com 11, você se ganha com elenco, não com time, e a gente está cada vez mais forte como time, né? Como desempenho, como resultado e também agora como grupo. Então que a gente possa, vamos respeitar todos os nossos adversários, mas a gente não pensa em outra coisa que não seja o tricampeonato. Ô Jair, como que fica a cabeça do treinador para trabalhar com os atletas diante de uma vantagem tão grande, né? Uma vantagem grande. Como é que você trabalha com os seus atletas? A gente trabalha sempre eu costumo dizer, né, que tem jogos que você tem que falar um pouco menos, porque senão você pode passar, tem jogos que você tem que falar um pouco mais. Então dentro dessa avaliação a gente vai sentindo o dia a dia, os treinamentos, o clima, como é que está a véspera de jogo. De repente a gente tem jogos que a gente tem que dar uma acelerada mais, tem outros que não. Vamos sentir como é que vai ser, mas eles têm me deixado muito tranquilo que todos os nossos jogos, todos os nossos adversários, seja ele qual seja, a gente entra com a mesma seriedade, o mesmo objetivo sempre de fazer gols. Tivemos inúmeras chances perdidas hoje, poderia ter sido um outro placar elástico, mas entramos hoje como você falou. A gente sabia que não vai ser, a responsabilidade era nossa de ter pego uma equipe onde a gente fez 6 gols e eles mordidos pelo resultado, então a gente sabia que ia ser um jogo difícil, mas graças aos meus jogadores, tipo, fizeram uma grande tarde, conseguiram controlar o jogo do primeiro minuto ao último minuto. Acho que o Ronaldo fez uma defesa ali difícil, mas nenhuma, então a gente conseguiu controlar. E conseguiu ter essa junção, né, que eu sempre venho batendo na tecla com vocês, de ter o controle de jogo, ter essa performance e também aliar com o resultado.
Beleza, técnico Jair Ventura, muito obrigado Jair, bom retorno, boa volta para Goiânia também. O Atlético venceu aqui em Goiatuba, placar de 3-0. Beleza, galera?